E aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hito, querendo fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? Resolvi trazer esse One Piece aí, Caçadores de Mundos. Finalmente eu pude comprar esse jogo e vou estar trazendo aí pra vocês. Vamos aqui nas configurações, né? Eu vou deixar desfoque de movimento, oclusão de ambiente desligado, que eu acho desnecessário. E o resto tudo no alto em Full HD. Tá? É o jogo completo com todas as suas DLCs mais expansão. Tá? Então, aqui já é das DLCs. Tá? E a expansão já está aqui também. É um jogo de mundo aberto, tá galera? Então, tem muita coisa. Pra quem não sabe, One Piece é baseado na série de mangá e animes. Então, vamos lá. Tá, as dificuldades aqui. Eu vou no difícil.最近世間を賑わせている最悪の世代の一人らしいぞ。やつがあの麦わら。いかがですか、ナミさん。5分。3分で開けてみせるわ。ロビン、そっちは? ジェイルアイラン。お前がここのボスか。すげえな。空中監獄。え、そんな、みんな撤退よ。宝はなかった。これは罠よ。了解だ、ナミさん。上等だ。 空中監獄って大層な名前の割に見張りは大したことねえ。ルフィなら一人で大丈夫だろ。おい、ったくせっかちな野郎だ。ルフィ撤退だ。先に行くぞ。ああ、分かった。逃がすか。 あいつらが迎えに来てる頃だな。俺もそろそろ行くか。なんだこいつら。フランキー・ラディカル・ビーム。そう慌てる必要はないだろう。 わざわざ招いたんだ。ゆっくりしていけ。今のはフランキーの腕が回廊石か。油断は良くないな、麦わらのルフィ。仲間のことは気にするな。一緒に始末してやろう。やろう。
この首にゴークベリーとは世界政府も随分羽振りがいい。アイザック監獄長、例の女がまた面会を求めて騒いでいるようです。油断したな。 追いますか。放っておけ。島のすべては私のコントロール下にある。麦わらのルフィ、もしも生き延びることができたその時は、せいぜい働いてもらうとしよう。 私の監獄で。あ、気がついた？あ、いて、さっきなんか後ろから当たったぞ。大丈夫？君、空中監獄から落ちてきたのよ。お前が助けてくれたのか。ええ。 私はジャンヌ。君は？よ。なんだよ。だ。もう。おいおい。 Ok, e começamos jogando. Ok, minimapa, câmera, menu do jogo, mapa de tesouro. É, eu resolvi trazer esse jogo, galerinha, porque já vai lançar o próximo, né? Então é bom a gente dar uma relembrada desse jogo, que foi lançado recentemente. É o último, né? É o último que foi lançado aí. E como eu disse, galera, é de mundo aberto, então vai ter tanto missão principal, missão secundária, vai ter bastante coisa da história. Como que tá com a expansão, tá muito maior ainda. Então, eu acredito aí que esse jogo deve ter uma meada aí de umas 150 horas aí. Fácil, fácil. Contando com fazendo secundárias, né?
Beleza. Ok, pular. Ok, obtendo itens. Ah, não tem diferença, hein? Itens brancos normais, item roxo raro, laranja, muito rara. Muito bom. Tá, deixa eu ver o que a gente tem aqui. Temos um mapa inicial. É. Claro que a gente não vai ficar só nesse mapa, tá, galerinha? E com... Ah, olha que bacana. A gente vai trabalhar com karma. O que, que é karma, galerinha? É vocês serem amigáveis ou serem negativos com as pessoas. Por exemplo, você ser bom ou ser ruim. Dependendo do que você conversar ou comunicar ou que você tratar da missão ou até mesmo com os outros NPCs, isso afeta com karma. Que habilidades, né? Tá, equipamentos, não tô, tô sem nada. Gemas. Eu tô jogando esse jogo aqui pela primeira vez, tá? Eu joguei um pouquinho só da demo quando lançou. Mas só agora que eu pude comprar o jogo, né? Porque eu não tenho patrocínio. Então... é esperar uma promoçãozinha para poder comprar aí e poder trazer uns conteúdos aí legais para vocês. Por isso que eu preciso muito da ajuda de vocês para se inscreverem, ajudarem a divulgar esse vídeo, para que a gente possa estar conseguindo mais inscritos aí e poder estar melhorando o canal. Só. Uma coisa que eu tô achando massa aqui é com o movimento dele, galera. Olha, do balançar da roupa, do balançar do caminhar dele, a gente sente o peso. Até pra pular a gente sente o peso do pulo dele. Tá muito, muito massa. Cadê outro? Ok, extensão de braço. Ah, tá aí, já mira automaticamente, né? Beleza. Beleza. Ok. Muito bem. Vamos lá. Cadê o cara? Ah,
Majikaio. Chotto. Ok, salvando o progresso. É pra entrar aqui? Não. Alvo. É, galerinha, a gente tem que lembrar que jogos de mundo aberto sempre vai ver bugs, sempre vai ver oscilações. Então, se vocês estiverem vendo aí a imagem meio retorcida, um pouco trêmula, isso é porque estou gravando, tá? Mas se está gravando, ela deve estar roda fluido, tá? Fluido normal. Mas jogo de mundo aberto a gente já espera tudo quanto é coisa, né? Ah, dá pra gente dar uma de Spider-Man aqui, né? Uns pontos brancos ali. Pega, meu filho. Ah, deve ser recurso, né? Se tem recurso, é pra gente craftar, né? Dá vontade de explorar tudo. Beleza. Ok, esquiva. Esquiva roubada, hein? Ok. Tem um pontinho branco. Não dá pra pegar mais ali, não? Dá sim. O objetivo é ali. Aquela barra alaranjada ali é de sangue, né? Aquele mio ali eu não sei de que é ainda. Cuidado.
ver. E mais lá, mais ali. Ah, tá bom. Ok, percepção. Ah, tá, peraí. Tá, então, esse Ari de observação. Beleza. Ataque à distância. Muito bem. Ah, eu tô sem. Tá, o sangue parece estar enchendo automaticamente. E essa barrinha amarela ali. Ok. Ok, pontos de habilidade. Tá, vamos aí. Impulso de ataque de observação. Isso aqui é bom, hein? É, enquanto tiver o tutorial, não tem jeito de eu escolher o que eu quero, né? Ah, onde que ele tá? Não, tá bem alto, hein? Pô, tem alguma coisa ali. Como que eu vou subir lá em cima, hein? Ah, tem uma escada ali. É, tem uma escada, mas o cara não pula, né?
Não dá pra pegar. Não, aqui dá pra pegar? Pega. Ok, gema. Beleza. Próxima missão. Tá muito Spider-Man, hein? Bora. Só vamos. Eu não sei se a gente vai jogar com os outros personagens, eu acredito que sim. Deve doer, hein? Ah, ué, esse aqui? Focozinho, né? Deve ter alguma habilidade que tem que ter. Agora tem duas coisas aqui. E só dá um pulo, né? Por enquanto, né? O bacana é que é os mesmos dubladores do anime, né? Então, é bem massa isso aí. Mas o jogo dá umas osciladas, tá, galerinha? Dá umas osciladas, dá umas quebras de quadro. E não é levinho não, tá? Não vão achando que o jogo é leve não, que não é leve. É bem pesado esse jogo. Exige uma máquina aí bem... bem... boa, mediana aí pra poder rodar. A minha tá na sofrência. E aí, já tô no objetivo. Marcador do jogador. Muito bem.
ponto em cima, eu não sei se é algum recurso, alguma coisa. Se é algum recurso, alguma coisa, tá aí escondido. Mas enfim. Já tá dando meia hora aí, galerinha. É um videozinho rapidinho pra mostrar pra vocês como é que ele tá. O jogo em si, os comandos estão respondendo bem, mas ele tá dando umas gargalozinhas, umas quedas de FPS. Não tá assim muito fluido não, tá? Então não esperem aí o jogo tá daquele jeito que vocês acham que esteja não. Que isso aí só quem tem PC da NASA mesmo que roda tem fluidinho, bonitinho, lisinho, né? Agora a gente que não tem um PC assim, não tem como. Nossa. Tá certo. Então, galerinha, então é isso, galerinha. O que vocês acharam do jogo? É bacana, não é? Tá legalzinho, tá? Eu acho que pode melhorar muita coisa ainda. Tá? Principalmente essas quedas de quadro aí. Essas oscilações aí. Pode dar um update nesse negócio. Mas, em si, o jogo é bacana. O jogo é massa. É um jogo que realmente vai gastar horas. Então é isso aí, galerinha. Não esqueça de comentar, dar um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Toca o sininho para receber notificações. E é isso aí. Katoru Hita Kirisane aqui. Falou, até mais. E sayonara. Thank you.